Esse médico ali, ó. Ai! Lá vem um homem Bilal atrás de mim. Ô médico, olha esse castelo, esse mano. Cara é mais cima, doido. Médico. Ô médico. Médico. I got broads in Atlanta, she's a dolly in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, way see lit like a pan. Going out like a Montana, honey killers on the hands. Eu pusei na montanha aqui pra caçar um sniper, mas parece que ele foi mais esperto. Achei o cara, achei. Hey man, hey man, hey motherfucker, hey man, hey. Atirando o pé dele, tá pensando que o tiro foi de sniper, velho, de longe, velho. Tô atrás do cara aqui, velho. O cara tá me procurando, mano. Hey, me, motherfucker! Oi, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, eu nunca ri muito na minha vida, velho. Ai, deixa eu cair fora, velho.
May, don't shoot. Passa sua arminha pra cá, delícia. MK200. Vai, todo mundo em pé. Violentaram meu amigo ali, ele tá dentro do carro sendo violentado por mais de 5 indivíduos ali. Mais de 5 indivíduos. Essa foi boa. Que delícia, meu amigo, chegar um SAMU aqui, derrubar o helicóptero, matar todo mundo. SAMU é de fazer isso mesmo, né, velho? Tô brincando, eu falo SAMU. Não, eles são todos cotucos, velho. SAMU não sabe pilotar helicóptero. Mano, é, eu só vi um nego que não deu rota com o Rover, velho. O resto que eu tô visando. Eu não dou rota. Ah, o cara tá tinha aí, mano. Acabei de descer aqui, isso. Ó. E aí, sim, mano? O que você entendeu sobre isso? Perdeu, trouxa. Vaza. Também conheci. Uhul. Marcela, vem cá. Você falou o que aí que eu não vi direito? Senhor, posso falar, senhor? Ô Castela, faz aquela risada lá, mano. Porque eu te conheci, cara. No jogo. Valeu, mano. É um prazer. O prazer é todo meu. Oscope aí, Oscope. Corre, Oscope. Oscope chegou. Cara, sujou. Corre, sujou. Corre. Ele não vai saber que sou eu aqui, não. Não vai saber, não. Tá, é. Eu queria um QSO pessoal com o senhor aí no reservado aí, numa outra sala. Olha, pessoal, você sabe essa levantamento aí? E aí? O que tá pegando aí, rapaziada? Essa reunião de vocês aí. É, a reunião aqui tá sendo muito boa. Pera aí. Esse cidadão aqui, ó, dá risadinha, vai. Tem mesmo, vai, rapaz. Ó, que risada seca, cara. Gomes, bora, Gomes. E aí, vamos dar um passeio? Vamos dar um passeio. Ah, não tenho permissão ainda. Ah, eu tenho que correr atrás da viatura. Todo mundo correndo atrás da viatura, vem! Bora, todo mundo correndo atrás da viatura! Fazendo uma rebelião com a galera aqui, mano. Vem, todo mundo pra cá! Lá vem um homem Bilau correndo atrás de mim. O homem Bilau está bilabando todo mundo. O máscara. Vou tirar a máscara. É isso, tira a máscara, mano. Vamos todo mundo sentar em círculo aqui no aeroporto. Aqui? Senhor. É positivo. Caramba, tá difícil conectar nos testes.
Bah, galera, todo mundo sentado aqui, ó, no aeroporto aqui, ó. Vamos fazer o círculo aqui, vai ficar bonito. Vem, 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 vem. Aqui, ó, vamos fazer um círculo aqui, ó. Tem algum tutorial de como sentar no arma? Vamos agora contar uma história. Era uma vez um burrinho apaixonado, estava andando e foi atropelado. Vamos contar uma história que era uma vez um cidadão chamado Castela. Esse cidadão, quando ele era bebezinho... Maria da putaria! Silêncio aí, vamos sentar aí e ouvir a história. Quando ele era bebezinho, ele chorava muito. Daí, a mãe dele morava no meio da floresta, mano. Daí, como ele chorava muito, veio uma bruxa muito má e botou uns goles de água enfeitiçada na boca do Castela. E disse que o coração do Castela ia ser muito mal. E que ele ia matar muito policial. Castela, ele cresceu. E com aquele coração dele, não consegue ver um policial e o dedinho coça pra dar uns tiros. Castela não costumava tomar gagal na mamadeira. Ele gostava de pegar em armas. E árvore também, né, Castela? Opa, vem o helicóptero aí, ó. Contando a história pros meninos. Tava pra fazer um kamikaze maneiro aqui, hein? Ó, o strike. Ô, Magnata! Esse é o Magnata, véi, porra! O Pixel deu ordem aí no TS aí pra ninguém falar lá não, viu? Fala ainda não, senão vai ser reprovado. Já multa lá, precaução. É. Quem falar vai ser retirado do recrutamento, então cuidado pra não vazar o de lá. Eu acho que eu sou da louca. É, tirou uma print aqui, cadê a gente todo sentado, essa print vai ser a capa do vídeo. Opa, tudo tô na frente. Cadê os outros? Você organiza aí pra sair na print. Pode ter oferecido. Vou botar uma música aqui, Jean. E um homem macaco atrás de mim. Conta a história do começo, o Magnata não viu não. Os senhores, todo mundo tá ligado no servidor? Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Número 4, jogadores. Tá lotado. Quem tá conseguindo? Eu não... Eu não loguei porque eu corri que tava no ar. Jogado por aqui no servidor? Eu vou fazer, será que eu não serve? Na praga de helicóptero não vai embora. Tome. Aí, pode contar a história no corpo. Pode começar a história aí. O servidor tá lotado. Começa a história agora. Começa a história, começa a história. Vamos, quero mesmo ouvir a história. Posso contar já uma? Voltei. Posso contar uma? Jones, atenção aí. Era uma vez... Não, mas já tá falando. Ok? Quem tiver equipado com um equipamento rebelde... Alguém falou comigo? Desculpa, senhor. Eu falei na sala pra todo mundo. Ah, tá, desculpa, só um momentinho. E aqui vocês dois, os seus dois bisões? É... permissão pra dar um QSO aí, seu? Oh, guys! Permissão pra falar, senhor? Permissão negada. Olha isso, mano. Vai explodir, ó. Acho bom você ser daí. Boa, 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 boa.
Alguém acredita em intervenção divina aí ou não? Vocês viram o livramento que Jesus acabou de me dar, né? Obrigado, senhor. Senhor, pode... Morri! Eita, meu Deus! Vou morrer! Morri! Caramba, que negócio foi esse, velho? Meu Deus, cara! Você não sabe o que aconteceu agora, bicho. Morri.